Entrevista coletiva, tudo ok, Santos TV? Beleza, então. Boa tarde, pessoal. Vamos iniciar aqui a entrevista coletiva de apresentação do nosso novo treinador, o Odair Hellmann. Nosso coordenador Falcão pode começar com a apresentação. Boa tarde a todos. É nosso primeiro contato presencial, né? Depois da minha chegada aqui, fechando quase acho que um mês. O Odair foi contratado, acho que menos de 48 horas depois, ele e a comissão dele. E foi uma contratação muito rápida. O Odair estava sendo cogitado para outros clubes também, mas ele priorizou o time do Santos, na nossa conversa que nós tivemos. E a nossa escolha foi imediata após eu ter acertado com o presidente. Então, eu sempre agradeço ao presidente pela escolha, agradeço ao trabalho de vocês e também pela presença de estar aqui para conversar com o treinador do Santos, que a gente possa tirar as dúvidas que for possível tirar. É um início de trabalho, consequentemente, nem todas as respostas poderão ser dadas às perguntas de vocês, mas, de qualquer maneira, o mais importante é que a gente possa ter essa relação com vocês, aberta, franca, e que a gente possa ter um respeito mútuo. Vocês precisam do Santos, o Santos precisa de vocês. Tá bem? O Odair não necessita apresentação, né? Conhecido de todos. E que a gente possa ter, Odair, muito sucesso nessa nossa empreitada aí. Bem-vindo. Muito obrigado, para nós. Vamos iniciar agora com as perguntas para o nosso treinador, Odair Hellmann. Sem perguntas para o Falcão antes, deixa só o Odair fazer a sua apresentação. Pode começar, Débora. Oi, Odair, boa tarde, tudo bem? Seja bem-vindo aqui ao Santos. Queria saber, nesse tempo que você tem estudado sobre o Santos, sobre o Peixe, nesses últimos dias já aqui junto com jogadores, o que você tem percebido? Quais são as suas primeiras impressões? Quais são as carências, as deficiências do Santos? Primeiramente, boa tarde a todos. Boa tarde a você. Agora, pessoalmente, né? Porque há 2 anos atrás, quando saí do Brasil, ainda era online esse contato e essa conversa. E agora muito melhor. E que cada vez possamos estar mais distante daquilo que nos tirou essa sociabilidade. Prazer estar aqui, uma honra estar no Santos, como treinador do Santos, agradecer ao presidente, ao Falcão, ao clube, à torcida, e agora não. No primeiro dia que o Falcão contatou, nós já começamos a trabalhar de uma forma online, e agora, de fato, no campo de jogo. Eu ouvi jogos, eu acompanhei o futebol brasileiro muito mais do que quando estava aqui, porque meus horários se transformaram, né? E eu conseguia acompanhar todos os jogos, né? Na madrugada, porque o meu treinamento era só à noite. Então, acompanhei todo o campeonato, acompanhei o Santos. Penso que agora é uma abertura de temporada, é momento de oportunidades para novos treinadores, oportunidade para jogadores que estão se apresentando no grupo, que estão chegando, para os jovens. Então, a avaliação ela vai ser muito mais contundente, mais precisa durante essa caminhada, né? Claro que a gente tem uma avaliação, claro que a gente tem uma visão sobre a característica daquilo que o Santos apresentou, mas ela é via TV, né? Ela traz uma característica. Aqui, agora, no dia a dia, conhecendo os jogadores na essência, a gente pode mudar, a gente pode constatar que aquilo que se viu na televisão não era, porque existem 2 jogos, né? O jogo da TV é um jogo, e o jogo que você joga junto com o jogador, que você trabalha o dia a dia, e depois a partida te traz outras análises. Então, com certeza, eu vou te responder essa pergunta com mais clareza, com mais abertura nessa nossa caminhada. Agora, o que eu posso dizer é assim, é um momento de oportunidades para o grupo de jogadores que estão se apresentando, alguns chegando, novos, jogadores retornando de empréstimo. Então, vamos trabalhar, vamos conhecer cada vez mais esses jogadores para que a gente possa formar um grupo forte nesse sentido e aí
ver se realmente aquela característica que a gente via na TV aqui no campo, ela se repete. Jogadores leves na frente, um meio campo técnico. Era um time que, aí eu estou entrando mais especificamente naquilo, é um time que teve dificuldade dentro de casa em termos de percentual de pontuação e algumas coisas. E as outras características individuais vai ser no dia a dia que a gente vai conversar mais. Odair Rei, boa tarde para vocês. Odair, queria que você falasse a respeito, né? Você acabou de citar o ataque do Santos, um ataque jovem, um ataque que coloca muita velocidade contra os adversários, só que nesse início de 2023, Marcos Leonardo e Ângelos convocados para a disputa do Sul-Americano Sub-20. O quanto isso pode atrapalhar um pouco o seu início de trabalho, o seu pensamento também de trabalhar com esses garotos exatamente por causa dessa convocação, por favor? Atrapalhar não vai, porque a gente tem a informação antecipada dessa situação. Agora, são duas perdas, né? Isso tem que ficar bem claro para nós e para o torcedor. Nós queremos o Marcos Leonardo e o Ângelo e os outros jogadores que estão no grupo, todos à disposição, que ninguém passe esse processo de adaptação e de pré-temporada machucado, porque é importante, né, a visualização. Então, aquilo que se tinha de ideia, que se via o Santos, e aí vai a resposta um pouquinho da primeira pergunta, ela entra, né? Você olha o Santos com o Marcos Leonardo e com o Ângelo, ele tem uma característica. Agora nós temos que buscar uma outra situação, oportunizar outros jogadores. Está chegando Mendonça, tem Lucas Braga, tem Ivonei, tem Pirani, tem Miguelito. E agora a gente vai no dia a dia, como eu sempre falo, em primeiro lugar, construir uma unidade de grupo e coletivamente um time muito forte, né? Para que aí essas características, esses jogadores individualmente, cada vez possam mais botar o seu talento em campo. Mas é uma grande perda para nós, muda a característica do time e nós vamos encontrar, esse é o trabalho nosso, a partir de agora, encontrar soluções, encontrar variações, encontrar possibilidades sem esses dois jogadores. Boa tarde, Helmo. Boa tarde, Falcão. Só para complementar, mas são nas perdas que as oportunidades aparecem. E aí nós temos que trabalhar e os jogadores também têm que entender que trabalhar para estar preparados para essas oportunidades. Daqui a pouco, um jogador que não recebeu tanta oportunidade, porque o Marcos Leonardo, o Ângelo, tinha uma sequência maior, vai abrir espaço. Futebol é isso. Nós temos que estar preparados para, quando a oportunidade chegar, a gente representar e conseguir agregar aquilo que a gente representa. Então, a perda, não gostaríamos de perder os jogadores, mas também abre uma oportunidade a novas situações. Boa tarde, Helmo. Boa tarde, Falcão. Sejam bem-vindos, dois. Helmo, você... A gente está em vias aí de uma final de Copa do Mundo. Você esteve no Catar, chegou a assistir algumas partidas, inclusive assistiu até um amistoso da Argentina. E a Copa do Mundo é uma época que a gente sempre fica na expectativa para ver se aparece alguma revolução tática, alguma coisa que vai mudar o futebol daqui para frente. E o que eu queria saber de você é se você viu alguma novidade em termos táticos que te agradaram, que você pensa em aplicar no Santos, se sim, quais. E se o torcedor do Santos pode, diante do que viu na Copa do Mundo, imaginar o Santos parecido com alguma das seleções que disputaram esse Mundial. E aí eu te questiono isso em relação, em termos táticos. Obrigado. O Santos é o Santos Futebol Clube. Vai ser parecido com o Santos Futebol Clube. Nós vamos tentar respeitar a cultura e a história, a características dos jogadores. Eu sou um treinador que busco essa adaptação das características, do encaixe das características para formar um time de futebol, para que a gente possa, o máximo possível, respeitar a cultura e a história do clube onde eu trabalho. Veio a confirmar muitas coisas, individual, coletivamente. Todos trabalham, jogadores mais são consagrados ou com
não menos nome ou com menos mídia, menos status, comprometidos com o coletivo, com a equipe, e aí colocando a sua qualidade, o seu drible, o seu passo, a sua inteligência, o seu cognitivo a serviço da equipe. Isso é que faz a diferença no futebol. O talento sempre vai vencer, sempre vai se sobressair. Agora, se o talentoso não trabalhar, e a Copa do Mundo veio a confirmar isso, se o talentoso não se dedicar, se o talentoso não participar de um time forte, não olhar para o Santos Futebol Clube, aqui o maior é o Santos Futebol Clube, e se desprender das suas vaidades pessoais, dos seus números pessoais, e colocar isso em prática a um coletivo, certamente ele individualmente vai atingir, vai alcançar aquilo que quer, os seus sonhos, mas o principal, que é o clube, que é o Santos, também vai atingir os objetivos. Isso só se confirma cada vez mais quando você vai olhar atletas desse nível que estão jogando lá. Porque aqui, né, tem uma situação lá, porque o ponta marca lateral, ele tem que ir lá. Nós temos umas coisas aqui no Brasil assim que a gente precisa mudar um pouquinho, né? Aí tu vai na Copa do Mundo, assiste a 5 metros, aí tu vê o principal jogador do mundo compactando, trabalhando em bloco, sem bola, participando da ação defensiva, e com a bola livre, solto, com movimentos coordenados, trabalhados, mas usando da sua qualidade individual. Três meio-campistas, né? Que aqui a gente gosta de falar e rotular muito. Três volantes, né? Se botou três defensores é porque é defensivo, se botou três meio-campistas é porque é defensivo. Nesse nível, assim, a gente não acha esse tipo de observação, de situação, porque o futebol, ele é um todo, né? E nós temos que olhar para aquilo que o treinador quer buscar da equipe, o porquê daquilo, da estratégia que quer usar com aquele jogador, com a característica, que às vezes não dá certo, tem que se buscar rápido uma solução. E a Copa do Mundo me mostrou isso. Os jogos da seleção, quando eu tive a oportunidade de assistir, também. Então, claro que a gente usa muita coisa, aprende, tenta colocar em prática. No nosso dia para crescimento, eu sou um cara aberto à evolução, a crescimento, e eu acho que isso é muito importante. Boa tarde, Odair, Falcão, sejam bem-vindos. Odair, sobre os reforços contratados, eu queria saber a sua participação em cima deles, se a indicação foi sua. Como é que você avalia essa chegada? Se você espera a chegada de outros jogadores também, ainda para a pré-temporada? Obrigado. A minha participação foi total. Eu sou o treinador da equipe, sou comandante da parte técnica, então participo do processo de um todo. Nós temos análise de desempenho, nós temos auxiliar técnico, nós temos um coordenador esportivo, nós temos o Santos Futebol Clube, que tem uma equipe de analista que já tinha relatórios preparados. Mas eu sou o treinador, eu sou o comandante da equipe. Como é que eu não vou participar de uma indicação ou de uma conversa sobre um jogador? Então, participação total. Mas só que eu não sou... Não, porque eu quero esse e não abro mão, não. Eu faço parte de um todo. E aí eu tento visualizar aquilo que temos, características, para buscar um encaixe de equipe, para tentar encaixar essas características. E aí, uma situação tão importante quanto à parte técnica. Nós temos que saber as condições que temos para isso. Financeira, né? Se nós temos condições de ir lá aportar um dinheiro para fazer uma compra, se a gente tem condições só de buscar o jogador por empréstimo, se tem condições de troca, tudo isso envolve uma contratação, né? Então, a gente senta, conversa, analisa, vê as possibilidades e aí busca-se os nomes, busca-se as características para que a gente consiga fazer um Santos forte. Boa tarde, Falcão. Boa tarde, Odair. Nos últimos anos, o Santos vem sofrendo muito com queda de técnico, né? Aqui. Sofrendo muito com queda de técnico. Então, eu queria saber o que foi apresentado para você, qual foi o projeto que foi apresentado para você, o que você promete fazer de diferente para tentar mudar essa história e conseguir ficar até o final do ano com uma boa campanha pelo Santos. Obrigado. Boa sorte. Muito obrigado. Os meus trabalhos até agora, e espero que continue aqui no Santos também, foram trabalhos de longo prazo. Todos eles. Eu saí faltando, eu tinha
20 dias para terminar o meu contrato no Fluminense, mas o presidente já tinha me oferecido mais 2 anos para renovar, e eu acabei optando por uma oportunidade fora do Brasil, para crescimento pessoal, para busca de comunicação de uma nova língua, viver essa experiência profissional e também pessoal e financeira, que isso tudo faz parte, né? Então eu quero fazer aqui no Santos o que consegui fazer em outras equipes. Fechar o meu ciclo, fechar o trabalho, e vai acontecer, eu vou trabalhar para acontecer, porque daí a gente está conseguindo dar passos, especificamente na parte técnica, alcançar os nossos objetivos, e esse é o objetivo final, o trabalho, prometer o que eu posso prometer, o que eu sempre falo, eu prometo muito respeito ao clube que trabalho, muito comprometimento à equipe que trabalho, e convenço os jogadores disso, né? Eu comentei aos jogadores que eu quis estar aqui no Santos, o Santos me quis, e eu agradeço por isso, mas eu também quis estar aqui, e nós temos que trabalhar, e vamos trabalhar com profissionais, com jogadores, com membro de comissão técnica, com funcionário, que queiram estar no Santos e dispostos a pagar o preço que tem que se pagar para dar um passo diferente do que foi dado até agora. Na parte técnica, o presidente vem organizando, trabalhando o Santos de forma administrativa, financeira, e agora a gente precisa também no campo conseguir dar esse passo para o torcedor, porque o Santos, a sua história, merece mais, né? Só que isso é passo a passo. Então eu vou prometer que amanhã de manhã, às 7 horas da manhã, eu vou estar lá no CT trabalhando muito para conseguir, com a perda já desses 2 jogadores, com acréscimos de alguns, conhecê-los o mais rápido possível, se adaptar, buscar uma equipe, fortalecer ela, trabalhar variações para que a gente possa já apresentar nos primeiros jogos uma equipe que possa, que o torcedor possa sentir que ali essa equipe vai o representar. Odair, prazer falar contigo de novo. Prazer. Boa tarde, Falcão. Odair, duas em uma, por favor. Eu lembro que quando você desembarcou no Brasil, foi feita uma pergunta em relação ao número de jogadores no seu elenco. Se eu não errei a conta, acho que o Santos se reapresentou com 37. Esse número, para você, ele é o ideal? Talvez, dentro das suas avaliações, possa diminuir? Já deu, depois de alguns dias de trabalho, para se ter uma ideia do que seria o seu ideal para seguir? E a outra pergunta seria o Campeonato Paulista. A tabela, ela começa com uma partida em casa, depois tem 2 jogos fora, volta a ter 2 jogos em casa para depois ter um clássico. Aparentemente é uma tabela que na logística não tem grandes viagens. Como é que você analisa esse Campeonato Paulista, a primeira fase, né, que você vai disputar com o Santos? Sim, 37, nós temos 5 goleiros no plantel. Alguns jogadores voltando de empréstimo, iniciando os trabalhos. Um clube como o Santos e nós, como planejamento, a gente tem muita coisa definida, né, muitas situações definidas, mas algumas situações e oportunidades que elas podem vir a acontecer nesse processo e caminhada. Tanto de oportunidades quanto de busca de jogadores, o Santos ele tem que estar sempre aberto a boas oportunidades no mercado. Mas também eu, como treinador, preciso observar e dar a oportunidade a esses jogadores que estão aqui, aos jovens que estão se incorporando agora no grupo, alguns jovens que já estavam no plantel do Santos, para que a gente faça uma análise e vai continuar fazendo essa observação para ir mais lá na frente e definir se vai diminuir ou ficar no mesmo número. Eu tenho uma metodologia de trabalho, e vocês vão ter a oportunidade de participar, porque nós não vamos estar mais perto agora nesse sentido, e é importante para vocês também, de trabalhar em torno de 28 a 30 jogadores. Claro que a gente tem que entender que muitas vezes tem lesões, jogadores que estão no departamento médico, mas dentro desses 28, 30 jogadores, eu não fiz as contas ainda, o pessoal pode até fazer, mas tem muitos jovens, se incorporaram 4 ou 5 já, que não estavam, e mais alguns que faziam parte. Hoje à tarde a gente ia fazer um treinamento, já ia subir mais 2 para fazer o treinamento hoje à tarde com a gente. Então eu gosto desse trabalho. O Santos, o
Santos nos facilita nesse sentido porque os campos são próximos, né? Eu tive uma oportunidade de trabalhar no Internacional, onde os campos eram próximos, e isso facilitava muito a visão para a categoria de base, né? Essa integração importante, e ali o Santos nos dá essa facilidade. Então também vai haver uma movimentação de jogadores a todo momento, treinando com o profissional, para que a gente possa fazer essa análise e oportunizar e dar mais confiança para o jovem estar junto. E tenho essa metodologia que fala sobre o conceito e tempo, né? Que é correlacionado em relação a todos os jogadores do grupo a qual eu trabalho. Eles participam todos, trabalham o mesmo tempo e o mesmo conceito. Então, eu incorporo esses meninos jovens na idade, né? Para que a gente possa ter uma metodologia onde todos trabalham a bola parada, defensiva, ofensiva, onde uma equipe está trabalhando a ação ofensiva, a outra está trabalhando a ação defensiva, tem outra equipe trabalhando bola parada, trabalhando alguns movimentos, né? Trabalhando em forma de circuito, para que todos trabalhem o mesmo tempo, o mesmo movimento, participem da parte tática, saibam aquilo que nós, como equipe, queremos, a característica, né, os conceitos definidos da parte defensiva e ofensiva. Então, isso facilita essa integração, o espaço que nós temos no CT e esse número de jogadores, porque tem muitos jovens incorporados nesse processo. Sobre o Paulista, voltando ao futebol brasileiro, né, muito mal acostumado, porque no Emirados Árabes nós, às vezes, pedimos para ter jogo, porque o intervalo era bastante grande. Voltando à normalidade, voltando vocês ao treinador, vem aqui, mas tem muito jogo, não tem tempo para treinar. De 3 em 3 dias jogo no Campeonato Paulista. Nós temos uma logística diferente de outras equipes, né? O Santos tem uma logística diferente, mas o Paulista não nos traz tanto desgaste nesse sentido em termos de viagem. É iniciar forte, iniciar muito forte, buscar essa ideia, essa cara de time, característica de time, tentar no dia 15 já ter muitas coisas, né? Para que a gente possa evoluir. Claro que nesse período de pré-temporada, às vezes algum jogador machuca ou precisa segurar um pouco. Então, a gente quer já o máximo possível no dia 15 já apresentar boas respostas a nós mesmos e ao torcedor. E a sequência do Campeonato Paulista é dura, é forte, mas, e quando falo, uma das coisas importantes é grupo. Nós precisamos de grupo. Porque o grupo é que vai fazer a diferença. O jogador que não joga e o outro que entra vai fazer o gol do título, vai dar o passe da classificação. Nós precisamos de grupo, criar essa unidade e ter jogadores preparados para que a gente possa usar, e eu vou usar a todos. Boa tarde, Aldair. Boa tarde, Falcão. Iago Rudá, do GE. Eu queria perguntar sobre sistema de jogo. Você falou sobre as características do grupo que você viu pela televisão e agora está tendo esse contato com o elenco. O Santos trouxe 4 reforços que já fazem parte do planejamento para a temporada 2023. Mas eu queria ouvir de você, Odair, por favor, o que a gente pode esperar desse Santos enquanto sistema de jogo, enquanto característica dessa equipe? Qual que é a cara que você quer dar para esse time nessa temporada? Os pilares do meu trabalho foram e serão, continuarão, organização, concentração, intensidade, isso eu não abro mão. Essa é uma característica de jogadores concentrados até o último segundo, independente de qualquer coisa que esteja acontecendo dentro do campo. Os jogadores e nós precisamos buscar o resultado, buscar a vitória, buscar a situação. Então, ela está dentro dessa concentração total, né? A intensidade, porque o futebol hoje ele é intenso, mas quando eu falo de intensidade, eu não estou falando só sem bola, eu estou falando com bola, a velocidade de passe, a troca de lado de campo, né? Um passe hoje mais acelerado desequilibra o sistema defensivo do adversário, uma virada de jogo numa situação de lado, do lado oposto, quebra a linha de marcação. Então, intensidade,
e organização. Eu acredito numa equipe muito organizada. Eu acredito na organização e trabalho isso. E as características, sistema, eu 4-2-2, 3-4-5. Tem um sistema que eu gosto muito, que é o meu amigo Hélio Carraveta, que trabalhou muitos anos com a gente no Internacional e com prazer está aqui no Santos hoje. Ele fala que o melhor sistema é o 4-4-4. Tem 12 jogadores em campo, né? Esse, em termos de número. Resenha furada dele, porque ele diz, oh, eu não entendo nada dos numerozinhos. E eu também não olho para os números. Eu quero tentar desenvolver uma característica para as fases do jogo. Qual é a característica que nós vamos desenvolver na fase ofensiva do Santos, no momento de construção? Ou se os jogadores têm característica mais de verticalidade, nós precisamos apostar nisso e trabalhar isso, né? Qual é a característica defensiva que o Santos teve até agora e qual é a que eu trabalhei nas equipes e que deram bons resultados, né? Um bom ataque marcando, né? Tu tá lá construindo, mas tu tá bem posicionado por trás para não ceder o contra-ataque para o adversário, para que passe mais confiança para o atacante, para o meia, né? Desenvolver a ação ofensiva. Essas são características que minhas equipes sempre tiveram. Compactação, velocidade no jogo, técnica, construção inicial, mas você precisa preparar ações, estratégia e formas, variações, porque senão você tem uma característica muito principal e todos os adversários daqui a pouco te estudam, te criam muita dificuldade para aquela situação e você precisa buscar mecanismos para encontrar essa solução. Então, características defensivas de um ataque marcando muito forte, uma compactação muito forte, né? Uma pressão pós-perda, uma ação no momento, porque se você, por exemplo, hoje está muito mais formal, mas nós vamos muito mais no dia a dia para uma parte mais boa. Vou dar um exemplo. Vamos falar sobre característica. Soteldo, Marcos Leonardo, Ângelo, Lucas Braga, Mendonça. Qual é a característica desses jogadores? São jogadores que têm drible, jogadores que têm verticalidade, jogadores que têm ação. Vamos observar o Juan, vamos ver qual é a característica que ele dá para a equipe, né? Vamos olhar o Pirani, vamos ver qual é a característica para dar para a equipe. Mas estou falando desses, para não elencar muitos. Esses jogadores te dão velocidade, te dão drible, te dão verticalidade, mas também te dão posse. Não é verdade? Eles também te dão qualidade na hora de desenvolver um jogo. Por exemplo, no Internacional, em 2018, o ataque que conseguiu ter uma sequência mais de jogo foi Nico Lopes, Damião e Pottker. Qual é a característica principal desses jogadores? Velocidade, verticalidade, e não é uma característica muito de posse. Por mais que você treine, por mais que você queira, como treinador, um time que jogue apoiado, que tenha posse, mas não é a característica principal dos jogadores. Então, você cria movimentos e estratégias para potencializar essa característica individual e coletiva. E o time desenvolveu coletivamente e individualmente. Então, é esses os encaixes que a gente vai buscar individualmente para traduzir para a equipe, né? A gente trabalha muito a 5, a bola parada, ela é tão decisiva. Ela está decidindo de novo Copa do Mundo. Né? Eu dei uma olhada nos números. Nós temos um percentual baixo na bola parada, tanto ofensiva como defensiva. Nós precisamos aumentar. Nós precisamos aumentar esse percentual nosso, que é um momento importante do jogo, mas trabalhar todas as ações. A equipe precisa ter solução dentro do campo. Precisa ter a solução no momento. Tem espaço? Tem jogadores com velocidade? Trabalhou isso? Velocidade, transição rápida, contra-ataque, né? Verticaliza, olha para o gol. Pô, o time adversário conseguiu compactar, conseguiu não deixar você ter esse espaço, trabalha a bola, fica com ela, troca de lado, né? Balança a equipe adversária. Eu acho que nós temos a capacidade e a qualidade característica de jogadores para que a gente possa trabalhar nesse sentido. Odair, boa tarde. Aqui atrás, no fundo. Felipe Cardoso, Esporte por Esporte.
Você já falou aí que participou de todas as contratações, tem um diagnóstico já do elenco. Eu queria saber como o que o Santos ainda busca no mercado, em termos de contratações. Claro que você não vai falar em nomes, mas puder falar em setores. Qual é o planejamento de vocês para mais contratações, além das que já chegaram? Obrigado. Obrigado. No momento, a gente, como eu te disse, agora é momento de observações e oportunidades, né? E o Santos não vai estar fechado nunca. Nem hoje, nem daqui a 20 dias, nem daqui a 30 dias. Nós estamos sempre atentos ao mercado, conversando sobre isso todos os dias, mas também, como respondi a outra pergunta, nós temos 37 jogadores. E aí o treinador também precisa visualizar esses jogadores, precisa também observar esses jogadores, e isso é essa caminhada que vai nos dar, né? Se a gente ali na frente vai ter que buscar mais, quantos a gente vai buscar, se a gente decidir que não tem essa necessidade, o time também vai dar uma resposta, a equipe, o grupo também vai dar uma resposta nesse sentido. Eu acho que nós fizemos 4 contratações pontuais, acréscimos importantes, que vão ajudar o Santos muito. E eu acho que essa é a característica de, caso a gente venha a fazer novos movimentos, que possa agregar ao grupo do Santos e à equipe do Santos. Odair Falcão, boa tarde. Felipe Noronha, ouvinte Santos aqui atrás. Odair, anteriormente, você falou na resposta anterior do Felipe sobre questões táticas e tal, foi uma resposta, na minha visão, até bastante interessante, longa. Eu queria voltar só um pouquinho nela, porque você comentou sobre adaptar-se ao elenco, enxergar o elenco, os treinos com o elenco. Mas o Santos, recentemente, nos dois últimos anos, nas duas últimas temporadas, lutou contra o rebaixamento no Paulista. Quero saber se a diretoria conversou com você, ou se não, se sim, enfim, a sua visão sobre o Paulista. Será também para testes? Utilizará bastante peças que, no momento, a gente enxerga, talvez, com pouco espaço? Ou se já vai entrar com um time mais focado em titulares para tentar ganhar? Qual é a sua visão sobre esse torneio? Até porque você comentou a volta à realidade, né? Vai ter muito jogo. Queria saber como você enxerga esse campeonato. Não, eu enxergo um campeonato muito difícil, muito forte, diferente do campeonato carioca, diferente do campeonato gaúcho, né? E aqui no Santos não tem teste. Não há tempo para teste. Aqui no Santos, desde hoje, nós estamos buscando uma equipe, formar uma equipe para jogar o primeiro jogo e apresentar as melhores condições para o torcedor, para nós, para gerar cada vez mais confiança, mas cada vez mais certeza naquilo que a gente quer, que a gente busca. Agora, eu sei que vai ter muito trabalho. Eu sei dessa situação dos últimos 2 anos, né? Nós conversamos muito sobre isso. Não só no Campeonato Paulista, mas a dificuldade do Campeonato Brasileiro também. E a gente precisa dar um passo diferente. Nós precisamos dar um passo diferente. Nós queremos dar o maior passo. O sonho, ele nunca, para o bom, para o bem, para o sonho, a gente nunca bota final. Mas a gente precisa saber da realidade. A nossa realidade é onde a gente está e é onde a gente quer chegar. E o que a gente pode fazer e tem que fazer para fazer diferente. Falei isso aos jogadores na minha apresentação. Ah, mas a gente entregou 100%, nós fizemos isso, nós, e eu já estou me colocando junto. Mas não foi o suficiente. Nós precisamos fazer mais. E esse é o nosso trabalho. Nós estamos aqui para buscar isso, para fazer diferente no Paulista, para já começar a tentar fazer diferente no primeiro jogo, para buscar números diferentes em casa. Porque uma equipe que quer dar passos ou quer brigar na parte de cima da tabela de qualquer campeonato tem que ser muito forte em casa, porque todos são. Não pode fazer 45%, 50% em casa, porque senão nós vamos estar participando da mesma situação que foi feita até agora. Né? Na minha casa mando eu. O meu vizinho não manda na minha casa. Às vezes ele vai lá. Ele vai lá e tenta, alguém quer subir a janela, mas eu tenho que construir isso aqui dentro. Pô, quando eu vim jogar aqui na Vila Belmiro, eu vinha todo... Não, eu vinha todo respeitando, sabendo da dificuldade que é jogar aqui dentro da Vila Belmiro, e nós precisamos criar isso, ou construir isso junto com o nosso torcedor. E nós vamos construir. Esse é o meu trabalho também. E eu vou, já desde o primeiro dia eu já falei sobre isso. Minhas equipes sempre tiveram essa identidade, e eu quero construir isso aqui também. Nós tivemos, se eu não me engano, 2 derrotas em 2018 no Campeonato Brasileiro.
Gostaria muito de repetir isso. Eu gostaria de repetir que não tivéssemos nenhuma. Então, o meu trabalho, eu quero tentar trazer isso para cá, para o Santos, já para o Campeonato Paulista, como eu te disse. Eu não estou vendendo facilidade. É muito trabalho que nós temos que fazer. Porque você sair do 12º, 13º, do sair de uma zona que tu brigou por baixo durante 2 anos, precisa ajustes. Né? Precisa coisas a mais. E a gente precisa, é todo dia. E esse é o nosso trabalho de construir isso. Não vai ser fácil, nada é fácil. Mas nós precisamos e devemos fazer coisas diferentes para alcançar coisas diferentes ali na frente. Odair, boa tarde. Bem-vindo ao Santos. E minha pergunta é relacionada ao goleiro John, que vive uma situação mais delicada, né? Ele já tinha pontuado que gostaria de sair do clube e, no momento, não foi negociado. Não sei se você conversou com ele pessoalmente sobre isso, mas minha pergunta, na verdade, é caso ele seja mantido, na verdade. Se o senhor pretende, por exemplo, fazer um revezamento dele com o John, se tem algum plano específico, se conversou e quer que ele fique, pediu, por favor, John, fique, alguma coisa do tipo, por favor. Não, o John faz parte do grupo, é um jogador importante do Santos, é um jogador de qualidade, é um bom goleiro, nós estamos bem servidos de goleiro. E é isso que eu posso te dizer. Jogador do Santos, se apresentou, está treinando muito bem, faz parte do grupo. A princípio, eu não trabalho com revezamento em goleiros. Tá? Não trabalho com revezamento, porque goleiro e centroavante, para mim, são posições quase distintas, porque eu costumo brincar que o 9 dorme pobre e acorda rico. Porque na quarta-feira à noite faz 3 gols e ele se transforma no... Né? E o goleiro é uma posição diferente, treina num espaço diferente, a gente precisa ter também uma abordagem diferente. Mas o John é jogador do Santos, está treinando no CT todos os dias, faz parte do grupo. Eu não posso responder sobre o futuro, não tem nada diferente disso. Oi, professor, aqui, tudo bem? Recentemente, o clube está vivendo um momento bastante importante, histórico, né, com a questão da nova Vila Belmiro. E eu queria saber de você, como é que tem sido essa questão, né? Você vai chegar, vai conseguir ainda desfrutar um pouquinho desse espaço, né, tão importante para o futebol mundial, mas como tem sido também as conversas, porque a questão da logística ela vai modificar a partir do Santos, quando tiver uma nova casa, né, em São Paulo. Então, eu queria saber como é que está essa questão de organização, porque eu sei que vai ser algo que, em breve, a torcida vai se despedir dessa vila, né? A vila tem algo diferente, e que bom que agora eu estou desse lado. Né? Entrei aqui no vestiário agora, porque eu só entrava no outro. Entrei aqui e me arrepiei. Me emocionei, porque tem algo diferente. Construído pela história, pelos profissionais que aqui passaram, pelos maravilhosos jogadores que aqui construíram essa história. Então, viver esse ambiente, para mim, como profissional do futebol, é único. Eu tive uma experiência no Internacional... em 2013, que o Internacional, para a construção do estádio, a recuperação do estádio para a Copa do Mundo, o Internacional teve que jogar fora do Beira-Rio, em Caxias do Sul. E isso trouxe muita dificuldade. Trouxe uma dificuldade muito grande em relação à logística, a não ter aquela identidade, porque é diferente. Mas eu gostaria de te responder isso com mais, né, mais a fundo a respeito dessa pergunta. Mais à frente, eu espero que a gente consiga passar um bom tempo aqui e que, se por acaso, né, o que aparenta ser que é para uma modernidade, para uma Vila Belmiro melhor, para o seu torcedor, isso realmente acontecer, nós profissionais temos que buscar essa adaptação num outro local. O Santos tem muita torcida em todos os locais, criar essa identidade de equipe para a gente não ter a dificuldade de não lá não ser a casa do Santos. Nós temos que... Né, transformar o outro estádio, né, na casa do Santos. Mas, por enquanto, vamos aproveitar a nossa casa, vamos viver a nossa casa e vamos construir jogos muito bons e buscar nossas vitórias aqui dentro de casa, porque o Santos é muito forte dentro de casa. Penúltima pergunta. Odair, seja bem-vindo. Falcão também. Sucesso para os dois aí. A realidade do Santos é clara, né? Em 2 anos seguidos, o Santos bateu na trave para não cair.
A maioria desses jogadores que passaram por isso estão no plantel ainda. Não teve muita reformulação. Primeiro aspecto, você vai tirar leite de pedra para fazer esse time jogar? Segundo, quem vai ser o seu meia de ligação? Porque se não vem um jogador específico ainda contratado, você vai ter que achar alguém dentro do elenco para fazer essa função. E gostaria de saber. 2017, no Internacional, eu gosto de trazer alguns, né, os fatos e trago para o meu trabalho experiências. E a gente, as coisas boas e aquilo que a gente conseguiu fazer de bom, a gente sempre tenta levar para o próximo, né, aberto a sempre coisas, situações novas. O Internacional 2017 não foi campeão da Série B. E eu estava lá, fiz os últimos 3 jogos, e foi trocado o treinador faltando 3 partidas para terminar a Série B. E eu assumi como treinador. E fiz os últimos 3 jogos. Nós fizemos o jogo do Oeste, subimos, e aí fiz os outros 2 jogos. 2018 eu recebi a oportunidade para ser o treinador efetivo do Internacional. Nós fomos 3º colocado do Campeonato Brasileiro com o mesmo grupo, com o acréscimo do Patrick. Sem dinheiro, voltando do pior momento da sua história, com a maior dificuldade do clube, sem condições financeiras. Tinha uma espinha dorsal, porque durante o ano de 2017 tinha uma espinha dorsal, tinha uma característica já, porque vinha jogando de um ano a Série B, mas ela não foi campeã. Se repetiu a maioria dos jogadores no outro ano, acréscimo do Patrick, se eu não me engano, mas não vou saber o número, mas poucos jogadores, praticamente a equipe foi a mesma. Nós, já no Campeonato Gaúcho, enfrentamos o Grêmio, que era o melhor Grêmio dos últimos, era o campeão da Libertadores, tivemos uma dificuldade, fomos melhorando, fomos crescendo, fomos evoluindo como equipe, saímos fora da Copa do Brasil e tínhamos tempo para trabalhar, porque não tinha competições concomitante, e fomos 3º do Brasileiro. Eu vou me agarrar no copo cheio. Eu vou me agarrar nas experiências que eu tive quando cheguei no Fluminense. O Fluminense jogava para não cair. Eu 2019 eu tenho certeza. Acho que 2018 também teve dificuldade no Brasileiro. E tinha dificuldade, acho que em muitos brasileiros. E aí me fizeram essa pergunta sobre a característica, sobre como é que um time que disputa para não cair no outro ano. Eu disse, com trabalho, com situações diferentes, tentar trazer alguns jogadores, recuperar os jogadores que estão aqui, passar confiança aos que estão. Né? Daqui a pouco, um jogador que não estava com um treinador ou com uma comissão técnica, comigo ele desponta, ele vem e se afirma, como aconteceu também no Fluminense. E quando eu saí, o Fluminense estava em 4º colocado do Campeonato Brasileiro. Então, eu quero aqui desenvolver o meu trabalho. São 2 anos diferentes, eu acrescentei situações no meu dia a dia, mas eu quero buscar resultados, no mínimo, iguais aos que eu tive nessas equipes, ou melhores. Aí vai depender do nosso trabalho. Mas eu vou me agarrar no copo cheio, vou me agarrar, de fato, naquilo que já fiz nas outras equipes para conseguir construir aqui no Santos. E o meia nós temos Soteldo, Pirani, Ivonei, Miguelito, e sempre aberto a novas oportunidades. Okay. Última pergunta. Não, Camacho e Baleiro um pouquinho mais para trás, mas Soteldo, Miguelito, Ivonei, Pirani. Ed Carlos, bom jogador. 5? Olha aí, o senhor já me disse nenhum, eu já encontrei 5. Vamos ficar com 2. Preenchemos o espaço. E aberto, nós temos que visualizar, daqui a pouco a característica do time ou encaixe tático é com outro sistema, é com outra característica, e talvez a gente não use tanto, mas com certeza temos que trabalhar essa variação para ter essa variação e buscar esse jogador que dê nessa variação essa qualidade, essa característica ao time. Por enquanto, é esses nomes que eu te falei, nós vamos trabalhar e tentar desenvolver com eles. E aberto aí é um. Sanches, olha, eu gostei, porque eu gosto de falar sobre característica e parte tática. O Sanches sempre jogou mais para trás. O Sanches sempre, na minha visão, sempre jogou lateralizado, muito bem, jogou num tripé,
com três meio-campistas, um cara que faz, né, bate na frente, tem características, tem finalização de fora da área. O Santos já é um jogador experiente. Talvez agora ele possa ser um pouquinho mais para frente, né? Isso tudo o campo vai nos falar, vai nos dizer no dia a dia e no jogo, mas talvez agora não seja mais para trás, seja mais para frente. Então, e tem esses jogadores, tem esses jovens aí que nós precisamos visualizar também e vamos construir, tá? Agora sim, última pergunta. Odair, Falcão, bem-vindos. Boa tarde para vocês. Dentro desse leque de jogadores que você falou do Gabriel Pirani, então eu quero falar dele e também do Raniel. São dois jogadores que estavam em outros clubes emprestados, voltam, e eu queria que você já passasse o diagnóstico que você já tem dele, dos dois, na verdade, deles, e quais são os planejamentos, qual é o planejamento que o senhor tem em relação a esses dois atletas especificamente? No momento eles estão incorporados ao grupo, nesse número de jogadores que a gente está trabalhando, e vamos observar todos. Pirani surgiu muito bem, como esse meia, eu vejo como um meia leve, tem drible, de dinâmica, troca de direção, depois acabou, surgiu bem, recebeu mais oportunidades, daqui a pouco, acho que oscilou um pouco, acabou saindo, foi emprestado, e agora está voltando, e eu o vejo como bom jogador, mas, como eu te disse, as oportunidades e as portas estão abertas para vir, ou para acontecer alguma situação de saída, de abertura do grupo, para novas oportunidades de jogadores. Então, nesse momento, eles fazem parte, eles estão iniciando os trabalhos, como todos os outros, em igualdade, e nós estamos observando dia a dia para ver como é que a gente vai, no decorrer do tempo, finalizar ou deixar mais próximo do número de jogadores de grupo e da equipe. Mas, no momento, eles fazem parte dos treinamentos e nós estamos observando. Fim da entrevista coletiva. Muito obrigado, Dair. Muito obrigado, Falcão. Uma boa tarde a todos. Voltar para o CT agora, que tem o segundo...